filho da puta devia ter usado a calça marrom. Tinha razão, lindona. O vermelho é a minha cor. Wait. Não se preocupa, amor. Eu vou tirar você dessa situação de merda. Qual é a melhor forma de entrar de novo na sua cabeça? Ah, você nunca saiu. Mas você sim, seu escroto! Ah, respira fundo, querida. Não, peraí. Péssima escolha de palavras. Torce pra terem bloqueado a dor de cada nervo seu, porque eu vou procurar! Eu soube que faz crescer partes do seu corpo agora. Quando eu terminar, você vai ter que catá-las. Mandou bem. É, ele mandou bem, sim. Vamos dançar. E quando eu digo dançar, quer dizer que vamos tentar matar um ao outro. Punhos. Ih, boa ideia, já sei onde vai enfiar os punhos.